Editorial. Vamos pensar juntos. Estou num ônibus coletivo indo para o trabalho e no terminal tem uma turma protestando porque o ônibus deles está atrasado. Eu concordo com eles, me solidarizo com eles, mas minha vida segue e eu tô indo pro trabalho. Acontece que de repente aquele grupo resolve dizer o seguinte: nós não vamos, mas quem está aqui não vai sair e vai ficar junto com a gente. Então, do manifesto, aquilo passou a um confronto com o meu direito de ir ao trabalho. E eu que estou tendo, não estou tendo o mesmo problema daquele pessoal que está protestando, vou me prejudicar porque estão querendo tolher o meu direito de ir e vir? O que pode acontecer? Eu desço do ônibus e vou lá falar com eles? Eu passo a protestar contra eles? Entro na confusão porque não tenho nada com aquilo e estou sendo prejudicado? Tenho ou não o direito de prosseguir viagem? A confusão no terminal de ônibus, que culminou com a intervenção de uma equipe especial da Guarda Civil Municipal, nunca foi bem esclarecida até agora. O movimento que parecia fundamentado pela ausência de um coletivo que levaria as pessoas que haviam desembarcado no terminal aos seus destinos de trabalho, adquiriu então nuances de movimentação política. Os guardas municipais estão, desde ontem, passando por um treinamento de gerenciamento de crise, porque, certamente, outras pessoas poderão protestar de forma a necessitar intervenção policial para resolver assuntos que podem ou poderão surgir de uma hora para outra e precisam os guardas estar preparados para enfrentar tais situações. O fato do terminal hoje serenar os ânimos mostra que o que saiu nas redes sociais foi uma coisa, mas a verdade é completamente diferente e explicável. O consórcio Guaicurus, o CDL, Clube de Diretores Lojistas, estavam discutindo entre si. O consórcio disse em nota que o CDL deixou de comunicar que no dia do feriado o comércio abriria normalmente. Sem essa informação, os responsáveis pela operação dos ônibus resolveram suprimir alguns horários e foi assim que toda a confusão aconteceu. Usuários que estavam indo para o trabalho chegaram no terminal para fazer o transbordo, mas o ônibus não estava lá. As outras linhas estavam funcionando normalmente. Passageiros ficaram irritados e passaram a protestar, enquanto avisos insistentes chegavam à garagem para que mandassem urgentemente o ônibus que estava sendo reclamado. Os que protestavam pela ausência do ônibus resolveram se defrontar com a guarda municipal, que foi ao local não para proibir o protesto, mas para que aqueles que estivessem dispostos a protestar, que liberassem os outros ônibus,
cujos passageiros iam ao trabalho e não precisavam, não estavam dispostos a participar do protesto, porque a operação das suas linhas e dos seus transbordos estavam normais. Aí alguém dos manifestantes resolveu insuflar os passageiros irritados na base: ou nos atende ou ninguém vai sair daqui, impedindo o direito constitucional das demais pessoas na sua liberdade de ir e vir. E foi assim que os ânimos ficaram acirrados e a guarda municipal teve que usar energia para garantir aos outros passageiros que não estavam no protesto o direito deles ir para o trabalho. Uma versão da guarda municipal é lógica. O que era um protesto pela falta de um ônibus poderia virar um tumulto e confronto generalizado, porque quem não estava interessado no protesto e queria ir ao trabalho poderia se irritar com a situação e transformar a manifestação dos descontentes numa briga de rua, aonde certamente senhores, senhoras de idade e crianças poderiam sair feridos. Diante disso e os ânimos exaltados, a Guarda Civil Municipal teve que ser enérgica para desocupar a pista, garantindo o direito dos passageiros em prosseguir viagem. E os manifestantes então investiram contra a guarda, que teve que usar o protocolo de desocupação em garantia da lei e da ordem. Nada contra quem estava manifestando o descontentamento com o transporte coletivo, mas os que não estavam no protesto tinham o direito e a garantia de seguir viagem enquanto a falta do ônibus estava sendo providenciada pelo consórcio. Essa é a história, sem retoques, sem puxar a sardinha para a brasa de ninguém. Então, o vídeo postado não espelhou a realidade e mostrou apenas um lado dos acontecimentos que precisa ser reparado e urgente. É como diz o velho ditado da tia Laura: a verdade tem várias faces, a minha, a sua e a certa. Bom dia.